É a nossa. Você consegue? Vai precisar de mais de uma arrancada. Quer me ensinar a fazer o meu trabalho? Eu só tô dizendo que um passo pode fazer diferença. Dirige logo! É sério? Estamos investigando uma gangue de roubo de carros por toda a Europa. E o nome que aparece, todas as vezes, é de dois irmãos. Sobrenome Foster. Meio irmão. Não pode me deixar de lado agora. Tentei convencer ele, mas ele nem quis me ouvir. Às vezes, quando irrita o cara errado, acaba se machucando. Então não irrita a gente. São irmãos? Ele é meu irmão de outra... Esquece. Tem que deixar eu participar, Andy. Somos um time. Você me roubou. Eu não sabia que esse carro era seu. Não tem nada que a gente possa fazer? Max Clamp, vocês vão roubar aquela Ferrari de 62 de dentro da casa dele. Tem uma semana. Vai precisar de uma gangue pra fazer um trabalho desse tamanho. Precisa de mim. É como assistir uma novela da minha família. Quem tá no comando? Eu tô. Vamos ver quem é o melhor? Põe o cinto. Corre! Levaram ela. Isso muda tudo. Não muda, não. Não! A gente adapta. Qual parte do plano é essa? Achei que não queria um plano.